Gente, segunda-feira, mais uma semana. Eu tava aqui atualizando as coisas do iPad. Eu baixei, comprei aquele Good Notes e tava baixando algumas coisas, YouTube, YouTube Studio. Tava vendo uns vídeos no YouTube de aplicativos para estudar. Mas por enquanto eu só vou deixar esse Good Notes. Tava até pensando em comprar o Procreate, mas vamos deixar mais pra frente. Não vou usar agora e não sei se é tão útil. Eu tentei aquele Fonto para fazer fontes, para fazer título e etc. Mas eu não gostei muito, ou não entendi como mexe, e muitas coisas tem que pagar também. E aí eu fiquei em dúvida entre se eu já pego o Procreate. Talvez eu pegue até o fim do ano. E é isso, agora eu vou trabalhar, começar a trabalhar. E depois tem que editar vídeo para vocês que sai do vlog. E eu tive uma ideia para vídeo novo no canal. E minha amiga deu um plus nessas ideias. E eu preciso pesquisar agora. Terça-feira, gente, tô aqui. Vamos começar mais trabalhos. Já montei a minha mesa, porque só sentando aqui na sala que eu consigo fazer alguma coisa. E protetorzinho na cara, creminho. E bora lá pra mais um dia. Ai, as unhas maravilhosas ainda. Gente, sério, eu comprei mais várias unhas postiças. Só que, tipo, eu não sei quanto tempo dura, se não dura, eu tô testando, né? Mas uma coisa que eu percebi, a colinha que vem em algumas delas não é boa, mas tem uma cola da Kiss New York separada que eu vi que vende no Brasil porque eu achei no YouTube. Meu, sério, ela é, tipo, não sai, velho, não sai. E ela tem até o cheiro de Super Bonder, eu até fiquei, como eu vou tirar isso? Aí eu fui pesquisar no YouTube, é só colocar em água morna. Se der certo, eu aviso vocês. Eu vim aqui no mercado comprar papel higiênico. E agora eu já estou voltando pra casa. Só comprei o papel higiênico que minha guaca mole e vim embora, porque está cheio, graças ao bom Deus, a geladeira e o armário. E estou moda verão. Estou super feliz que não estou derretendo mais. E é isso. Vamos voltar pra casa, continuar a caça dos outliers e ver umas artes que eu preciso fazer pra vocês. E hoje é quarta-feira, já é. Deixa eu ver. Meu Deus. Já é 6 horas da noite. E eu fiz um planner semanal que eu deixei lá no Instagram pra vocês ver, pegarem, é de graça, fazer o download. E aí eu inventei de fazer um planner mesmo, do ano que vem. E estou aqui o dia inteiro. Fora isso, fiz uma reunião com o professor, mostrei pra ele umas coisas. Aí amanhã eu vou para o laboratório à tarde. E tenho que ver com a menina lá que fez os dados, copiou os dados. Por que estão com alguns dados errados, etc. E estou o dia inteiro sentadinha aqui na frente do computador trabalhando. Gente, eu sou muito retardada, né? Com a novidade. Aquela unha postiça que eu coloquei foi com a colinha que vem na unha e ela não é muito boa. Aí eu acabei tirando ela, tava me irritando e fui por outra. Só que olha o tamanho disso. Sério, não dá. Não sei como que blogueira fica com uma unha desse tamanho, não dá pra fazer nada com isso. Só que tem um detalhe, eu colei com a cola de unha postiça, que é praticamente um super bonder. E amanhã à tarde tem que ir pro laboratório. Ótimo dia pra fazer isso, Milena. Acertei em cheio pra pôr isso. Em cheio. Agora eu não sei o que eu faço. Se eu tento tirar, se eu não tento. Mas se eu tirar, eu vou perder a unha. E são 2 dólares só, mas são 2 dólares, gente. São R$ 10. É. E o que que eu concluí? Concluí que não dá pra comprar unha postiça lá na Primark se for tudo desse tamanho. Tem que pagar mais caro e comprar a da Kiss New York, que parece pelo menos uma unha normal, e não isso. Gente, sério, olha isso. Olha isso. Oi, gente, hoje é quinta-feira e eu estou indo para o laboratório. Olha o que eu fiz, estou me sentindo a fashionista em fazer isso. Estava muito grande essa blusa. E eu comprei aqui mesmo, mas é que a calça tá grande, eu não consigo pôr por dentro, que fica ruim. E aí foi assim que eu inventei. Deixa eu ver. Apartamento 5. Apartamento 5, nada para nós. E vamos para o laboratório. Quanto tempo? Olá, MDH! Quanto tempo! Ai, gente, tá muito quente! Oh, sério, tá 31 graus, com sensação de 35. Graças a Deus, não vai tá fazendo um vento dentro daquele ônibus. Eu acho que o ar-condicionado não existe, amor. Aquela. Não existe, não, porque tá muito, muito quente. Mas ok, agora
Vamos ver o que eu vou ter que fazer hoje. Gente, se vocês estivessem comigo e vissem a minha cara de desespero a cada momento que eles tentam me ensinar alguma coisa de programação nova. Ok, mas agora eu estou indo ver se o meu restaurante favorito nessa cidade, que é dentro do MDH, é louca, né? E como está funcionando. Gente, eu não acredito. Eu nem olhei o preço, sabe? Só tava morrendo de saudade da minha batata doce e da minha salada Caesar, sério. Tô muito emocionada. Sexta-feira, já teve reunião do laboratório. Estou de look novo, super chique, a louca. E eu vou lá trocar um monte de coisa que eu comprei tamanho errado ontem. Então vamos lá, só trocar. Estava eu aguardando o teco-teco, mas ele não chegava. Aí passou o ônibus, falei, ah, vou pegar esse, vou parar lá no meio do caminho, que eu acho que eu sei onde é. Pego o outro e vou até lá. Só que assim, pra pegar o outro, meu bem, tive que dar uma andadinha. E agora, 10 anos pro ônibus passar. Achando que a gente sempre acha, né? Vou ali rapidinho resolver isso. Tá. Gente, eu estou aprontando mais, olha. Estou aqui aprendendo a fazer um bullet journal. Vamos ver se sai alguma coisa. Oi, gente, hoje é sábado e eu estou saindo eu e a Diana para comer. Vamos ver se dá tudo certo e eu mostro pra vocês. E hoje é o começo de uma nova era. Vamos ver se a minha vida se torna menos ansiosa e melhor. Um dia a gente pode conversar sobre ansiedade generalizada nesse canal. E não é brincadeira, é sério. A gente veio em um restaurante japonês depois de 6 meses. E pelo que a gente tá vendo nas mesas, tem temaki, tem tudo. A gente vai mostrar aqui pra vocês. Eu estou muito emocionada. Cheia, mas sorvete é sorvete, né? E aqui tem esse JP Leaks, que é de Jamaica Plain, né? Que é onde a gente mora. E dizem que é muito, muito bom. Falei, ah, vou experimentar, né? Já que hoje eu tô com o bolso aberto, a carteira aberta. Aí eu pedi chocolate mesmo, mas tipo, é muito caro. R$5,50. Eu ainda dei $1 de chips. E assim, é gostoso. Tem um gosto meio de Danette. Mas eu achei bem caro. Mas pelo menos eu experimentei. Que está escrito a palavra sale nas lojas, né? Mas assim, depende da loja também. Se for roupa do dia a dia, a gente vai na Primark. Se for umas roupas diferentonas, aí a gente investe um pouquinho. Gente, domingão, já acordei. Eu fiz 2 bingos, um de medicina e um de 2020. Vai lá no meu Instagram ver. Aí agora eu tomei um banho e vou... Por exemplo, quando eu vim pra cá, eu trouxe muita roupa velha, porque eu sabia que eu ia deixar aqui. E aí agora eu vou... Elas não estão mais velhas, elas estão... quase se decompondo. Então eu vou separar as roupas novas que eu comprei, arrumar essas gavetas, vou lavar roupa, vou limpar esse quarto, limpar a sala, que hoje me dei de limpar a sala, e é isso, bora lá. Gente, eu tô muito orgulhosa de mim. Olha isso, deixa eu abrir aqui. Eu fiz um bullet journal pra mim, pro ano que vem. Aí, tipo, essa é a capa, né, que eu fiz desse jeito. Aí vem janeiro. E tem os dias e tal, aí eu posso selecionar aqui qual é o dia da semana. Aí tem fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Aí se eu venho aqui 2021, tem o calendário de 2021 e aqui eu quero colocar tipo aniversário das pessoas e tal, porque eu vou esquecendo. E aqui o time eu quero colocar, tem todos os dias, todos os meses tem 31, porque fica mais fácil. Mas eu quero pôr, sabe? Tipo, ah, de tal dia vai ser tal estágio, tal dia, tal. E tipo, eu tô apaixonada. Não foi o primeiro que eu fiz, vou mostrar o primeiro que eu fiz. Primeiro deixa eu mostrar pra vocês o planner que eu fiz, que tá disponível lá no meu Instagram. Tem as regrinhas lá, que é rápido, e eu compartilho com vocês. Eu não sei se eu já mostrei, mas aí também tem aqui, etc. Aí tem os meses, só que é as anotações, aí orçamento grade horária, e aí tem planejamento mais assim, e janeiro. Só que aí você completa com dia, com os dias,
E tem assim todos os meses. Esse foi o planner que eu fiz no Photoshop. Foi a primeira vez que eu fiz um desses. Não é um bullet. É um planner que eu fiz. E aí no final, deixa eu ver. Tem isso daqui. Mas eu fiz um bullet desse bem simples, que foi o primeiro que eu fiz, então foi bem simples. Eu fiz esse bullet vendo um vídeo no YouTube, que eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Aí foi assim, só que ele tá em PDF, ele não tá no GoodNotes, então eu não vou conseguir mostrar com a canetinha, mas também ficou assim. Aí aqui também tinha essa tabela do ano. Janeiro também tinha checklist, só que eu não fiz dia por dia, sabe? Eu só fiz a tabela aqui do lado, aí cada um tinha um. E aqui ficam os meses e tal. E aí eu vou disponibilizar também pro pessoal. Ah, isso daqui foi uma coisa que... Eu nem sabia que eu tinha escrito isso, que saco! Mas ok, fica assim. Ai, consegui, quase 8 horas da noite, mas roupa lavada, tá? A máquina lavou, né? Secou, dobrei. Agora eu pus isso aqui no meu nariz. Que ele, na verdade, é pra testa esse. Mas eu achei que na testa não sai nada, então eu tô usando pro nariz também. Aí não é muito anatômica. Aí, limpei o quarto, passei aspirador, limpei a sala, passei aspirador. Comi já hoje. Nossa, não é nada anatômico, tá caindo. Ai, ai. Nunca mais compro esse que é pra testa também, que não serve. E é isso aí. Ai, gente. Gente, então vou finalizar assim essa semana, toda gold. Ai, aproveitar e tentar arrumar, pera. Ai. Foi. Toda gold com essa máscara. Faz tempo que eu não faço uma máscara zit. E bora começar mais uma semana. Tentar ser uma pessoa melhor nessa semana. Tentar ser uma pessoa que pense em mim. Ignorar outras coisas. E é isso. Bora lá trabalhar muito. Dar valor ao que merece ser valorizado. Não se esqueçam. As pessoas não se preocupam com você, com a sua família, que te ama de verdade. E é isso, pensar em você. Não faça mal ao próximo, mas pense em você. Beijos, até semana que vem. Se inscreve no canal, deixa seu like por essa douradez toda. Beijinho, tchau!